Ela tá querendo ser governo, menos para Brasil, para os Estados Unidos, para a América Latina, zabano, chegando para o Ministério zabano, tanto falou Muzahiro, que o Palmeiras não ganha nisto, a voz o não é o nome, o governo, o chegando zabano, que aqui no Ministério Palmeiras, Shujaur Rahman, Mujibur Rahman, Abdul Waris, o amigo da Cidade Navas, Ahmed Zahir, tanto falou Muzahiro, que o amigo da Cidade Navas, Ahmed Zahir, tchau, pitam, Marquena. Thank you.
Gracias.